pegou aqui, foi de terreno e tal. Você queria que o Cunha pegou e vai, Zeca, vai! Vai, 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 vai
Deixa a bola, Zeca. Bola. Vai, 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 vai.
vocês enganassem para lá. Vocês encostaram. É, sou neném, meu. Sou neném. Maria. Tem um jogo, pá. Não. A comida dela. A partir do momento em que a bola entra, o médico tem que vir ajudar. Mas temos nós logo. Porque se tu metes a bola no meio, tens uma solução para sair por fora. Né? Bola. Calma, faria. Vai. Thank you.
Vai, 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 vai
По-моему, 2-0. Thank you.